Olha, o Sirlei chamou a nossa equipe aqui em frente ao Iguaçu, ele vai contar a situação, o que aconteceu com ele, tá? Nessa noite, dia 15, nessa sexta-feira, né, Sirlei? Isso mesmo, Jota Júnior, é um abuso, viu? É um descaso com a população. Não só no meu caso, que hoje eu estou precisando aqui na UPA, minha esposa está ali com enxaqueca brabíssima, passando mal, e eu reclamei ali, tudo bem, me atenderam, eu sentei ali quietinho, e a funcionária foi me chamar de idiota, de palhaço. Ah, o palhaço tá ali, ó, fazendo o vídeo, querendo se amostrar. Me desacatou como cidadão. Então eu quero meu direito como cidadão. Eu chamei a polícia aqui justamente porque eu vou a fundo. E tem um testemunho, tem um vídeo gravado, ela me chamando de moleque e de palhaço. E isso não pode acontecer. Ela prestou um juramento quando ela foi arrumar esse serviço de dar o quê? O melhor de si para atender as pessoas bem. Onde é que fica esse juramento desses enfermeiros, desses médicos? Aqui na UPA Sul. É um abuso aqui, tá uma palhaçada, é uma falta de vergonha mesmo.